posso ainda cantar depois. Só ires cantar depois. Oh Daniel, prepara-te, que a guerra é entre nós dois. Tu aqui em cima faz frente, tu aperta o que puderes e não faças triste cena. E não faças triste cena. Somos inimigos cá em cima, lá embaixo amigos à mesma. Cada um canta o que sabe. Agora somos os dois. Eu não sou ignorante. Sou da comissão de festas, que para mim é importante. E a senhora de Fátima e também o imigrante. É um ponto importante. Muito importante, bem ouvi o que ele diz. Bem ouvi o que ele diz. Não é só ser imigrante que abandona o seu país. Bota sentido ao que cantas, uma Daniel Fernandes, com a voz moderadora. Virgem Nossa Senhora. Cheguei agora ao terreiro, o homem de Guimarães.
Olha aquelas três criancinhas, aquelas três criancinhas. Procuro ser verdadeiro, que ela dê a felicidade aos imigrantes do mundo inteiro. Está bonito, companheiro, está bonito, companheiro, senta-lhe a trapa de sonhos. Perto da cova da iria, que pensem aos pastorinhos, e tu deves saber o dia. Hoje é dia da alegria, hoje é dia da alegria, manda o terço rezar. Olha a Virgem Maria, que eu gosto de meditar. Aqui é Senhora de Valões, já me queres enrodilhar. É para magros e para gordos, mas senhoras é só uma, Maria, Mãe de nós todos. Olha que eu canto aqui, também canto acolá, muitas coisas aprendi. Que apareceu aos pastorinhos, diz que apareceu aos pastorinhos, a Virgem Nossa Senhora. Apareceu primeiro, só depois a protetora. Disse a Senhora de Valões, disse a Senhora de Valões, foi só para te confundir. Foi só para te confundir, que ela é do mundo inteiro. Amigos pelo